Quem mora no Rio de Janeiro já ouviu falar ou pelo menos viu os escritos embaixo de vários elevados lá no centro da cidade de um profeta chamado Profeta Gentileza. E ele, nos seus escritos lá, né, ele botava: gentileza gera gentileza. A gente vive num mundo muito amargurado, um mundo de intolerância, um mundo de impaciência, um mundo onde a gentileza passa longe. Quando você está num trânsito, com hora para chegar no trabalho, está com um carro aqui, uma pessoa coloca a seta, você sempre deixa aquela pessoa entrar na sua frente? Toda vez que você está passando o carro, vê um pedestre, você para. Deveríamos, né? Mas nós não agimos assim. Sabe por que não? Porque está faltando uma pitada do Espírito Santo de Deus na nossa vida. Fruto do Espírito. Em Gênesis 5:22 fala: o Espírito de Deus produz bondade. Bondade é integridade, é gentileza. E isso só pode ser gerado pelo Espírito. Tem tantas pessoas que são tão gentis com os de fora, são gentis com as esposas de seus amigos, extremamente gentis com os filhos dos outros, mas às vezes dentro de casa a chapa esquenta. Talvez esteja faltando em você bondade, fruto do Espírito. Pare um pouquinho hoje e veja se você de fato tem gerado gentileza. Isso é um presente que Deus dá e Ele quer encher o teu coração de bondade. Seja bondoso, porque nosso Deus é pra lá de bondoso.